Hello, guys. Hello, guys. How are you today? Espero que esteja indo muito bem. Então, hoje nós iremos falar sobre talk about it. Conditionals, ok? Então, o que é conditionals? Pelo nome, dá para a gente levar em conditionals, condição, talvez, né? Então, algo que é uma condição que você recebe, talvez, que você coloca, pode ser. Outra coisa. De acordo com o meme, o que vocês acham que o conditionals lembra? Acho que vocês já devem ter trabalhado com isso, né? Então, então, sempre que a gente fala de conditional, a gente fala de uma palavrinha que sempre está em quase todos os conditionals. Isso mesmo. É o if. Você pensou no if. Congratulations. Então, sempre que a gente vai tratar de conditionals, a gente vai falar de frases, de sentenças, que começa com o if. E o que que é o if? O if, ele seria o nosso se. Então, por exemplo, uma condição. Se eu fizesse tal coisa, aconteceria tal coisa. Então, se eu fosse rica, eu compraria milhões de barras de chocolate. Uma condição, entendeu? Hoje a gente vai trabalhar somente com três delas. Existem mais, mas a gente só vai trabalhar com três: a zero conditional, a first conditional e a second conditional. Ok? So, let's go. Ah, também é importante dizer que vocês vão precisar take note, tá? Vocês vão precisar anotar isso aqui, porque esse conteúdo ele não é difícil, porém ele tem muitos detalhes que vocês precisam anotar para poder saber diferenciar cada condition, tá bom? Então, pausem o vídeo, peguem um caderno, peguem a caneta e anotem, ok? Então, let's go. Primeiro, zero conditionals. Então, uma zero conditional a gente usa para tratar de facts, like scientific facts. Ou seja, são fatos. São fatos que a gente sabe que é uma verdade universal. Então, por exemplo, quando eu falo que se eu colocar minha mão no fogo, eu vou me queimar. Isso é algo que todo mundo sabe. Certo? Por isso que ela é uma verdade lógica, uma verdade que todo mundo sabe. Então, logo, ela também pode ser constatado como algo científico, um fato científico, tá bom? Então, um exemplo agora. If you freeze water, it's turned into ice. Então, se você congela a água, ela vira gelo, certo? Então, é essa frase. E reparem que essa frase, ela não tem nada muito complicado nos verbos, né? O freeze, o turns. Não tem complicação porque ela está no simple present. Então, a gente tem a separação da primeira frase e da segunda frase por causa da vírgula que está ali no meio separando. A Isabela vai explicar depois sobre a vírgula. Mas aqui, vocês podem perceber que elas estão no mesmo estado, então elas estão sempre no simple present, tá? Então é do presente para o presente. O GIF para ilustrar. E agora, o segundo exemplo, que agora é na negativa. Então, if doesn't rain, the car doesn't get wet. Então, se não chover, o carro não vai ficar molhado. Certo? Então, esse é um exemplo da negativa também. Aí o do ficaria doesn't, certo? E é sempre e é no simple present, ok? No presente para o presente. Agora vamos para os exercícios. Então, choose the verb in the correct form. Ok? Agora vocês vão escolher entre A, B e C. Então, a primeira. If you da-da-da, to arrive on time, it is better to da-da-da, an Uber.
Okay. Letter A, it wanted, call it, once. Calls, want, call. Então, vou dar um tempinho aqui. Vocês pausam o vídeo, tá bom? E agora eu já vou corrigir, tá? Se vocês quiserem, pausam o vídeo para pensarem melhor. Então, se vocês escolheram a letra C, congratulations, guys, because it's letter C. Então, if you want to arrive on time, it is better to call an Uber. Então, se vocês repararem na letter C, vocês vão ver que é diferente da letter A e B. Porque elas, a tem, termina com ED, né, no passado, e a B termina com S no final. E a única que termina com no presente é a C, certo? Então, letter C. Agora a segunda. We can da-da-da you if you da-da-da. Então, qual dessas alternativas? Vou dar um tempo. Já vou corrigir. Se vocês escolheram A, então, correto, ok? Help you need. Não seria a letter B, porque termina com ED e também com S, you needs. E a C, está certo help, mas não está certo needed, porque está no passado. E lembrando que é presente para o presente. Então, a última. They da-da-da tired quickly if they physical exercise. Tá? Então, a gente tem a A, got, does. A B, get to. E a C, gets to. Tudo bem? Então, agora eu já vou corrigir. Se vocês escolheram a letter B, correct, guys. Então, they get tired quickly if they do physical exercise. Não tem ideia, não tem nem no futuro, nem no presente, nem no passado. É só o presente simples, tá bom? E é isso. Let's go to the next conditional. Okay, let's talk about first conditional. So, we use first conditional to express a real or a probable situation in the future. When you talk about possible plans, promises. Então, nós usamos o first conditional para situações que podem acontecer. Entendeu? Nós não temos 100% de certeza como a zero conditional. Mas, assim, é uma coisa que talvez aconteça, tem probabilidade, tá? Então, vamos para a estrutura dele. Então, como estamos falando de conditional, sempre tem um if, certo? E acompanhando o if, nesse caso, a gente tem o simple present, ok? E na outra parte da frase, o simple future. Quando a gente fala de simple future, nós estamos falando do will. Will and won't, que seria o will na negativa. Ok? Então, vamos para um exemplo. If I study, I will pass my exams. Então, como nós podemos ver aqui? O study, que está acompanhando o if, ele está no presente. If I study. E a outra parte, I will pass. I will pass está no futuro. Então, nós também podemos falar I will pass my exams if I study. Nesse caso, quando o if ele vem depois, então nós não usamos vírgula. A vírgula, ela é importante, ela é necessária se o if vem primeiro, ok? Então, aí sim nós temos que colocar a vírgula. Se toda a estrutura do if ela
for para depois, no meio lá da frase, então não usamos a vírgula. Então, vamos agora para os exercícios. Vamos treinar um pouquinho. Ok. Put the verbs in the correct form. Ok. If you don't, tanana, she, tanana, very upset, upset, com os verbos come and be, ok? Os verbos, entre parênteses, eles estão na mesma ordem para você colocar no lugar, tá? Então, vamos pensar um pouco. Nós temos o if, de acordo com o first conditional. Que tempo verbal que acompanha o if? E que tempo verbal vem depois dele? Então, deem uma olhada aí nas suas anotações. Vocês podem pausar o vídeo para fazer os exercícios, ok? E eu vou corrigir agora, tá? Então, if you don't come, she will be very upset, ok? Congratulations. Agora, número 2. I, tanana, to another city. If I, tanana, the entrance exam for college. Com os verbos move and pass. Ok? Os verbos, eles estão na mesma posição que eles precisam ser colocados. Primeiro você vai usar o move. E na segunda parte você vai usar o pass. Mas, sempre lembrando, ó, se a frase, o if está no meio, então nós não usamos vírgula. Mas o if, ele vai acompanhar o mesmo tempo verbal, o mesmo tempo verbal que está em cima. E a outra parte, ela vai acompanhar o mesmo tempo verbal dela. Entendeu? A gente só trocou a posição. Levando isso em consideração, bom, qual é a resposta? Podem pausar o vídeo, se vocês quiserem, para fazer o exercício. Mas agora eu vou corrigir, ok? So, I will move to another city if I pass the entrance exam for college. Ok? Número 3. If they meet to play soccer, I... Então, nós temos os verbos, ok? Ask and accept. Eles estão na mesma ordem para ser colocados, tá? Então, de acordo com os outros exercícios, de acordo com tudo que a gente viu, qual é a resposta certa aqui? Ok? Vocês podem pausar o vídeo, mas agora eu vou corrigir, ok? If they ask me to play soccer, I will accept. That is correct. Congratulations, guys. Agora nós finalizamos o first conditional e vamos para o second conditional, ok? Ok, second conditional. We use the second conditional to express imaginary situations. Então, são situações muito difíceis de acontecer ou impossíveis de acontecer, ok? São situações totalmente hipotéticas, às vezes fora da realidade. E para isso a gente usa o second condition. Então, vamos falar da estrutura, ok? Então, junto com o if, nós temos o past simple, ok? Na outra parte, a gente tem o present conditional, que é o modal, tá? Vamos lembrar um pouco do past simple. No past simple, nós temos dois tipos, o regular e o irregular, ok? Então, um exemplo de past simple que aparece muito e que é irregular é o verbo to be, com was and were, ok? E os verbos regulares, eles vêm com ed no fim do verbo. Ok? E no conditional, nós usamos o would,
aqui nos modais, tá? Nós usamos o would para afirmativa e wouldn't para negativa. Então, um exemplo. If I won $1 million, I would buy a palace. Então, if I won, é, ele é irregular do win, ok? E está no passado. Na outra parte, nós temos o would. Would é o modal, ok? O present conditional, ok? And nós também podemos, em todas as conditions, mudar, colocar toda a sentença do would primeiro e depois a sentença do if. Se nós invertermos as sentenças, então a gente tem que tirar a vírgula, se o if vai depois. E se o if começar, nós colocamos a vírgula, ok? Só lembrando. E pode pôr o GIF. GIF bonitinho. Palace of Dogs. Não tá certo dogs, tá, gente? É só uma brincadeirinha. Ok. Agora, os exercícios. Vamos treinar. Então, put the verbs in the correct form. Então, esse exercício é igual ao outro, mas levando em consideração o second condition. Então, vamos lá. Letra A. If I reach, I around the world. Com os verbos be and travel. Ok. Sorry, guys. No problem. Spoiler. Vocês podem pausar o vídeo para responder, ok? Mas eu vou responder agora, tá? So, if I were rich, I would travel around the world. Então, aqui, nós vemos algo um pouco inusitado, que é o were. Por quê? Porque, geralmente, nós usamos o were com was. O correto, nas outras formas, né, é usar com was. Mas, quando a gente está falando da second conditional, então, quando a gente fala second conditional, nós temos que usar o were, I were, ok? Então, é isso, tá? Então, anotem aí, ok? E vamos para a letra B. If she, your advice, she, your opinion. Com os verbos want and ask. Então, vocês podem pausar o vídeo, pensar um pouco sobre isso, ok? Agora eu vou corrigir. If she wanted your advice, she would ask your opinion. Ok? Congratulations. Agora vamos para a letra C. I tanana hard for the test if I tanana you. Com os verbos study and be. E vamos prestar atenção também que aqui nós invertemos a ordem. O if, ele está no meio, então ele não usa vírgula. Só que o if, ele sempre vai acompanhar esse mesmo tempo verbal. Entendeu? Das outras frases. E a outra parte, sempre também, esse outro tempo verbal, igual nós vimos nas outras frases, só que só está invertido. Levando isso em consideração, vamos ver a pessoa que está acompanhando o if, que é o I. O que a gente tem que pôr ali? Vamos lembrar. Então, olha, vocês podem pausar o vídeo para pensar mais. Agora eu vou corrigir, ok? So, I would study hard for the test if I were you. Ok? Então é isso. Congratulations, guys. Nós finalizamos essa primeira parte de explicação e de exercício. Agora nós vamos para um texto. Ok? Ok. Agora, gente,
Agora é o real oficial, tá bom? Que a gente vai realmente usar tudo que a gente praticou até agora, tá? Então, aqui é um texto em que a gente simulou o PAS, não é o PAS verdadeiro, tá bom? Então, vamos começar. Primeiramente, quando a gente tem um texto desse porte, de acordo com outro vídeo que a gente fez, qual é a primeira coisa que a gente faz? Exatamente. Ir para as questões, para saber, para ter uma visão direcionada para o texto, tá bom? Então, primeiramente, eu vou ler as questões com vocês rapidinho, só para ver o que se trata, tá bom? Então, a primeira lá, a frase: If he has, that he didn't pay attention to it, é um exemplo de second conditional? Segunda. Na frase: He really can act, o modal can expressa uma habilidade? Quarta, na frase, it makes me angry. O vocábulo makes está no plural? Number 8, a frase, if you have to see it, you will be annoyed with me. É um exemplo de first conditional. E a última, a frase, he is making more money. É um exemplo de present continuous. Então, com essas perguntas aqui que a gente pode ver, a gente observa que não tem muita contextualização do texto, é mais gramática. Então, a gente já pode ter um olhar direcionado sobre isso, tá bom? Então, agora eu vou ler o texto para ver do que ele se trata. Então, vamos lá. There is an old saying in the theater world: never work with children or animals. If you didn't watch this movie, you shouldn't read this text. If a pet that Hermann Gross has never heard this piece of advice, or if he has, that he didn't pay attention to it. It's not so much that Pete Doctor is bad film. Although, I can really find many reasons for saying it is a good one. It's more that is make me angry. Gross is a good actor. He appears on the New York stage last winter in Shakespeare, Romeo and Juliet, showing that he really can act. So, what he's doing in this nonsense. It's a story about a small town doctor who finds he making more money for looking after the local children's pets than he is by looking after humans. Then he gets in trouble with the police because he doesn't have to write short of license to do this. And surprise, surprise, the children and their pets find a way to solve his problems. I won't say how, as it is the only part of the film that even slightly original or amusing. If you have to see it, you will be annoyed with me telling you. But my advice is, when it comes to a cinema near you, stay in the shampoo the cat. Então, agora a gente vai ler o texto com mais propriedade. O que que o texto fala? Então, vamos lá. A primeira palavrinha ali, ó, comecinho. There is an old saying in the theater world of never work with children or animals. Então, o que que essa primeira parte quer dizer? Primeiramente, o que que significa old saying? Então, old saying é tipo um velho ditado, seria.
Então ali está falando que é um ditado de que nunca trabalhe com children or animals. Ok? Aí, continuando. If you didn't watch this movie, you shouldn't read this test. Então, se você não viu o filme, não leia o texto. É o que ele está falando, né? Aí a próxima parte. It is a pity that Hermann Gross has never heard this piece of advice. Então, o que significa pity? Então, pity significa uma pena. Seria uma pena o Hermann Gross never heard this piece of advice. Então, uma pena que ele não ouviu esse conselho antes, certo? Então, or if he has, that he didn't pay attention to it. Então, se ele ouviu esse conselho, ele não ouviu, ele não prestou atenção, certo? Não pay attention. So, it is not so much that Pack Doctor is bad film. Although, I can really find many reasons for saying that is a good one. Então, there is not so much that Pack Doctor is a bad movie. Então, o que ele está falando aqui? Ele está falando que não quer dizer que Bad Doctor seja um filme ruim. Ok? Porém, eu consigo achar, I can find many reasons for saying there's a good one. Então, não consegue achar as razões para ser um bom, a good movie. Ok? So, it's more that is make me angry. Então, o que que significa angry? Faz ele sentir angry. Angry seria irritado, nervoso. Gross, it is a good actor. Então, Gross é um bom ator, certo? He appearance. O que que significa appearance? Então, a presença dele on the New York stage last winter in Shakespeare, Romeo and Juliet show that he really can act. Então, nessa apresentação em Nova York de Romeo e Julieta, mostra que ele can act, que consegue atuar. So what he's doing this nonsense? É uma pergunta, right? So what he's doing this nonsense? O que significa nonsense? Então, pensa, sense significa uma razão, certo? It's a sense, makes sense, faz sentido. A nonsense significa o oposto, certo? Então, what he's doing this nonsense? Por que ele está fazendo esse absurdo, esse não faz sentido, entendeu? So, it is a story about a small town. Então, nesse parágrafo aqui, ele vai explicar, tentar explicar como que é o filme, certo? Que aqui ele tá falando do filme, porque que ele não gosta do filme. Mas agora ele vai explicar. So, it is a story about a small town doctor who finds he is making more money by looking after local children. Pets than he is by looking after humans. Então, essa story passa numa small town, cidade pequena, and the doctor find he make more money by looking after the local children. Então, ele faz mais dinheiro, ele consegue mais dinheiro. O que que significa looking after? Looking after seria cuidando do local, do pet das crianças.
than he's by looking after humans. Então, ele consegue mais dinheiro cuidando dos pets, das crianças, do que cuidando dos humanos. And he's a doctor, okay? And then he gets in trouble with the police. Então, ele entra num problema aí político, da polícia, com a polícia, né? Because he doesn't have the right sort of license to do this. Então, por que que ele entra num trouble? Porque ele não tinha a license to do this. Então, ele não tinha licença para isso. And surprise, surprise, the children and their pets find a way to solve his problems. Então, o que que as crianças fazem? As crianças ajudam ele a resolver os problemas. So, I won't say how, as it is the only part of the film that even slightly original or a museum. So, ele tá falando aqui. Então, eu não vou dizer como. Mas há uma, the only part, the movie, que é slightly. Slightly. So, slightly seria uma parte levemente original. Então, tá dizendo que essa parte foi diferente, foi original. And a museum. Museum. O que significa? Fica algo divertido. Então, para ele, essa parte em que as crianças help the doctor was fun. Entendeu? If you have to see it, you'll be annoyed with me telling you. Então, se você for ver, for assistir o filme, você vai ficar seria irritado comigo por te dizer. But my advice is, when it comes to a cinema near you, stay in and shampoo the cat. Então, o meu advice, meu conselho. O meu conselho é, quando tiver, when comes to the cinema, então se você for assistir o filme, for no cinema, perto de você, stay in, ou seja, fique em casa. And shampoo the cat, então lave o gato, entendeu? Ele tá fazendo trocadilho aí pelo cara ser doutor e aí cuidar dos pets. E aí, é isso. Essa é a parte, ok? Aí, podem pausar o vídeo, tá bom? Leia o texto de novo, presta atenção, leia as questões, tentam fazer elas sem ajuda, sem olhar o caderno, tá? Porque vai ser de grande ajuda para vocês. Então, pausem, reflitem, porque daqui em diante a gente já vai corrigir, tá bom? Então, let's go. Ok, voltando da pausa de vocês, agora vamos corrigir. Então, tá, número 1. Então, primeiro, de acordo com o texto, a sinônima for correto. Correto, tá? Importante. Vamos lá. Número 1. A frase, if he has, that he didn't pay attention to it, é um exemplo de second conditional. Então, vamos lembrar. O que precisa ter para ser um second conditional? Tá. Para ser conditional, precisa ter o if. Ok? Temos o if. Junto com o if, de acordo com o second conditional, precisa ter o passado. O tempo precisa estar no passado. E na outra parte... tá certo. Na outra parte, é o would. Ok? É o modal. Então, vamos conferir. If he has, então, has não é passado, é presente.
that he didn't pay. Didn't é passado, mas ali a gente precisava era de um modal. Então, não é um exemplo de second condition. Ok? Número 2. Na frase, he really can act, o modal can expressa uma habilidade. Então, vamos voltar no texto um pouco. O primeiro parágrafo, o fim do primeiro parágrafo, ok? His appearance on the New York stage last winter in Shakespeare's Romeo and Juliet shows that he really can act. Então, ali ele está falando da peça, da performance dele, né? A atuação. Então, realmente, o can, nesse caso, é uma habilidade. É algo que ele pode fazer porque ele tem capacidade para isso. Não é permissão. Ok? Então, o 2 está correto. Número 4. Na frase, it makes me angry, o vocábulo makes está no plural. Então, vamos pensar um pouco. A frase, ela está no presente. E quando se trata do presente e da terceira pessoa, que é he, she, it, o próximo verbo, ele precisa vir com o S no final. Então, esse S não tem nada a ver com o plural, mas sim, ele quer dizer que ele está acompanhando a terceira pessoa, que é he, she, it. Apenas isso. Então, a 4 está errada, ok? Número 8. A frase, if you have to see it, you will be annoyed with me. É um exemplo de first conditional. Então, vamos lembrar. O que precisa ter para ser uma first conditional? Então, acompanhando o if, nós precisamos do verbo no presente. Ok? E na outra parte, nós precisamos do futuro. Então, vamos conferir. If you have, ok, have está no presente. To see it, you will be. You be, então, está no futuro. Então, sim, este é um exemplo de first conditional, ok? A 8 está correta. Número 16. A frase, he is making more money, é um exemplo de present continuous. Então, vamos lembrar. O que precisa ter para ser present continuous? Nós precisamos do verbo to be, seguido de um outro verbo com ing. Então, vamos prestar atenção na frase. He is. Is é o verbo to be. Correto. Making. Making é o verbo make with ing. Ok? Então, sim, a frase 16, ela é um exemplo de... A frase he is making more money é um exemplo de present continuous. Número 16 também está correto. Então, considerando o pass do when, a prova da when, nós precisamos somar os números que nós escolhemos. Então, nesse caso, deu 26. E 26 é o número que você irá precisar marcar no gabarito. Ok? Então, é isso, guys. Congratulations. Congratulations, se vocês conseguiram chegar neste texto e acertar pelo menos duas. É difícil acertar tudo, a questão inteira. Mas, congratulations, se vocês acertaram pelo menos duas ou até uma, tá? Congratulations. Congratulations. Então, acabamos por aqui. Ok? Yeah. E esperamos que nesse momento ajudado vocês com as nossas dicas, com a aula. Uhum. E se vocês precisarem, voltem no vídeo, tá bom? Revejam tudo de novo, porque esse conteúdo ele é cheio de detalhes. E é isso, guys. Thank you so much. Bye. Yeah.